sai da escada, por favor. Tá atrapalhando. Vem. Boa. Sobe, geral. 3, 2, 3. Agora ruge que vocês vão ficar em choque. Vem pra cima deles. Vai. Pega essa Grout. Se essa Grout tiver de uma amarela, esbarra nela. Esbarra nela pra vocês que ela tá de uma amarela. Time. Indo pra direita, indo pra direita. Pega essa mina. Atrapalha. Mata. Atrapalha. Conta. Só bate. Opa, vai sair não. Relaxa. Só segura, Fala o pico. Vai? Boa, linda. Calma, é CT, time. Não, é pra abrir PK no 3, dá esse todo mundo, dá esse, no 3, no 10. Mata o Prilim, morte lá, ó. Mexe cola. Não solta o Kina não, pô. Não solta o Kina. Volta no Kina. Dá esse, todo mundo, dá esse. 1, 2, 3. Segurando o Kina. Paralisa, que ele vai chutar e vai andar. Paralisa. Sai, Leandro. Aí, segura. Itachi Mage no sul, silêncio. Pega o Itachi Mage. Prilim. Vai, Telegalix. Só vai. Divirta-se.